Sejam bem-vindos ao Magazine do Comitê Paralímpico de Portugal. Nesta edição damos destaque ao Dia Paralímpico na empresa, nos Jogos Santa Casa, ao Bisfed World Open da Póvoa de Varzim com a medalha de bronze de Cristina Gonçalves e ao Campeonato de Portugal de Atletismo de Leiria. Temos também em primeiro plano os testemunhos dos protagonistas do filme da nova campanha Sem Pena dos Paralímpicos Portugal. A primeira edição do Dia Paralímpico na empresa decorreu nas instalações do patrocinador principal do Comitê Paralímpico de Portugal, os Jogos Santa Casa. Cerca de meia centena de colaboradores experimentaram quatro modalidades adaptadas numa experiência inesquecível, tal como relatou o judoca Ruben Gonçalves. Hoje, é verdade, foi um dia diferente, foi um dia em que nós pudemos vir mostrar um bocadinho e uma das vertentes do judo adaptado. Tal como foi explicado lá dentro, nós temos três grandes vertentes, a paralímpica, a sudolímpica e o judo adaptado, que é mais específico para a deficiência intelectual. Estou a representar a seleção mais ou menos há um ano, já tenho algumas provas feitas. Foi para mim também uma grande honra estar cá, porque eu sou atleta bolseiro dos Jogos Santa Casa, eles apoiam-me na minha escada e na permanência no ensino superior. E foi um enorme prazer e uma muito boa experiência, porque nós gostamos de trazer o judo às empresas e às populações, e assim podemos mostrar um bocadinho do que nós costumamos fazer. Demonstrar o valor inquestionável dos atletas paralímpicos foi uma das grandes mais-valias da iniciativa, promovida através de uma parceria de sucesso que tudo tem para continuar a dar bons frutos. É verdade, fomos pioneiros e foi com muito gosto que efetivamente fomos os primeiros a experimentar este Dia Paralímpico na empresa. É algo que nos orgulha muito. Acho que foram um bocadinho a medo, acho que toda a gente vai um bocadinho a medo porque não estão habituados a estas modalidades, mas acho que depois descobrem um novo mundo e descobrem que efetivamente os atletas paralímpicos têm imenso valor e trabalham muito para alcançar todos estes feitos e que trabalham muito para conseguir ter esta prestação e serem os atletas de excelência que são. Foi com o Comitê Paralímpico que nós estreámos esta modalidade das bolsas e do apoio ser efetivamente atribuído ao atleta e de efetivamente o atleta sentir uma recompensa pelo esforço meritório que faz, entre conciliar o estudo com a sua atividade desportiva. Portanto, eu acho que esta parceria tem tudo para continuar. Não estou a ver razões para ela não ser por si só um sucesso por muitos e muitos anos. No final das atividades, Francisco Teófilo, coordenador do projeto Dia Paralímpico, explicou algumas das especificidades das modalidades praticadas e revelou abertura para estender a iniciativa a outras empresas. Neste caso aqui, os Jogos Santa Casa, optámos por quatro modalidades, que foi o judo, que é uma modalidade paralímpica, sobretudo para cegos, e o bóssia, que é uma modalidade que especificamente para problemas motores e outros de paralisia cerebral idênticos. Temos o caso aqui também do goalball, que é uma modalidade paralímpica e é especificamente para atletas cegos, e o tiro, que também é uma modalidade paralímpica. A ideia é tentar abordar e outras empresas que nos solicitem e fazermos dentro da nossa disponibilidade. Claro, temos muitas empresas já interessadas em que o Dia Paralímpico se faça. A Póvoa de Varzim acolheu o Bisfed World Open de Bóssia numa competição com 102 atletas de 19 países. A seleção portuguesa esteve presente com 11 atletas e Cristina Gonçalves foi o expoente máximo nacional com a conquista de bronze na classe individual BC2. Muito positivo, lutei até ao fim, acreditei sempre, nunca deitei abaixo, sempre para lutar e acreditar que ia conseguir, sim. Eu queria dedicar esta medalha à seleção portuguesa. A união faz a força. A todos ajudaram e apoiaram tudo. Pedro Clara também esteve em competição e foi um dos elementos a estar muito próximo da passagem às meias finais na classe de pares BC4, num jogo decidido no pormenor. A nível coletivo, de facto, não foi o que queríamos. Queríamos passar pelo menos a fase de grupos e foi nesse derradeiro jogo que tivemos hipótese de vencer. Não conseguimos, perdemos no desempate, mas em geral a prova correu bem, sim.
Com a conquista única de uma medalha de bronze, o selecionador nacional Luís Ferreira analisou com bons olhos a prestação nacional e perspectivou com otimismo o Campeonato do Mundo a decorrer em Liverpool já no mês de agosto. De facto, ando no Bóssio na perspectiva sempre da vitória, que é o que eu transmito aos atletas, e esse será sempre o nosso foco na tentativa de conseguir bons resultados. E volto a referir que, efetivamente, a competição vai ser exigentíssima. E nós ainda vamos ter agora um mês de trabalho, não é de iniciação, mas é de um continuado trabalho que tem vindo a ser feito na tentativa de estarmos na máxima força em Liverpool no Campeonato do Mundo. A ver, vamos como vai decorrer. Espero com mais satisfação do que o que aconteceu aqui. O Campeonato de Portugal de Atletismo 2018 decorreu no Estádio Municipal de Leiria, com destaque para a integração dos para-atletas em todas as vertentes. Luís Gonçalves e Carolina Duarte sagraram-se campeões nacionais nas respectivas classes em prestações positivas, num enquadramento de um futuro que se espera risonho. Sinto-me um bocado debilitado devido a uma enxaqueca, uma dor de cabeça que tenho, mas foi positivo. Apesar desta prova de 400 metros me ter custado horrores de fazer, mas fiz, porque faço sempre com gosto, porque é isto que eu gosto de fazer. A prova de 100 metros foi a minha segunda melhor marca de sempre, e isso vale o esforço. E foi, sem dúvida, fantástico, porque este estádio, esta pista, é ótima para se competir. Não foi bem o que eu queria, mas foi bom, foi melhor do que o ano passado aqui nos campeonatos de Portugal, fiz bastante melhor. O saldo é positivo. A Federação e o Comitê Paralímpico em geral têm estado a trabalhar para criar essas bases para começar a vir um boom de bons atletas a partir de Tóquio. Portanto, eu estou também confiante em que todos os atletas portugueses irão brilhar a partir de Tóquio. Também Mário Trindade, Érica Gomes e Miguel Monteiro foram figuras de destaque da competição e deixaram bons indicadores para o Campeonato da Europa, que se realiza na cidade de Berlim em agosto. De duas provas, 100 e 400 metros, o balanço é positivo, o tempo não foi nada especial, mas também a preparação que estamos a fazer não era para o Campeonato Nacional, é para o Campeonato da Europa, para agora para Berlim, em agosto. E claro que uma pessoa quer sempre um resultado muito bom, mas não pode ser em todas as provas bons resultados, mas contudo fico, saio daqui contente e dá força para continuar a trabalhar para que no final tudo saia bem como planeado. Estou bem, dentro do possível, estou ótima, sinto-me estável, portanto, o melhor está para vir. Em todos os dias, a dieta é super rigorosa, nem tanto em 2 meses perdi imenso quilos, estou com 59,8, estava com 63 e com 22% de gordura, que é muito como atleta que salta, então estou no bom caminho. Os primeiros lançamentos foram um bocado baixos, estava a ir muito baixo, mas depois fui aos poucos melhorando, até aos 9,63 no último. Foi bom, porque é mais ou menos o que tenho feito nos treinos, e agora é melhorar para os campeonatos europeus. Sem Pena é o mote da nova campanha dos Paralímpicos Portugal, um filme carregado de emoção, com uma mensagem de superação pelo desporto e um apelo sincero ao direito de sonhar. Be someone trying to hold you down. Just forget about it now. Follow your passion, follow your dreams, even if it flows upstream. Os sonhos são para ser vividos sem pena, sem limites, sem barreiras.
esportes paralímpicos trazem medalhas para Portugal. Se conhece alguém com potencial, incentive-o. Se sonha em ser para-atleta, junte-se aos Paralímpicos Portugal. Nós estamos sempre a tentar, de alguma maneira, contar uma única história, né? E essa história tem a ver com o fato de que os para-atletas, eles devem ser encarados pela sociedade como atletas, né? Em primeiro lugar, e os atletas superam desafios, mas como eles têm outros desafios ainda para superar, então eles são super atletas, né? E daí a coisa do sem pena. Nesse caso específico, a gente queria fazer uma ponte entre o presente e o futuro, de algum jeito relembrar também o passado. Os atuais atletas, em algum momento, eles tiveram sonhos, em alguns casos, desde pequenos, já com alguma deficiência. Isso eles chegaram até aqui e hoje estão esses para-atletas. Mas também há uma geração que está aqui agora que poderá ser no futuro e que ela precisa ser incentivada. Parceira institucional de longa data do Comitê, a FCB Lisboa foi a responsável pelo conceito criativo da campanha, materializado em filme pela produtora Brau, com a sensibilidade do realizador Mário Patrocínio. Achámos que o projeto que nos foi partilhado pela agência FCB, que envolve o Comitê, achámos que era um projeto que tinha valor, portanto, no último ano e meio, temos vindo a apoiar os filmes e a desenvolver os filmes. O espírito de coragem era absolutamente fundamental que estivesse presente neste filme. E o Tiago transmitia-nos exatamente isso, ou seja, é uma pessoa super corajosa, bem-humorada, sempre pronta a todas as aventuras, e foi no fundo isso que aconteceu, ou seja, ele entregou-se de alma e coração, e isso acaba por espelhar-se no filme e transmite-nos essa emoção e coragem que é que o próprio filme nos demonstra através do relacionamento dele com o cavalo, não é? Ator principal da campanha é Tiago Silva, um jovem de 12 anos, praticante regular de equitação, que já é uma inspiração para muitos jovens e adultos. Tiago é um exemplo vivo de que todas as barreiras podem ser superadas e, com a boa disposição que o caracteriza, garante que tudo começa com a vontade de experimentar. Tudo começou quando eu fui a ver um teatro, o Viriato, com o mestre, e ele tinha lá cavalos. Depois eu comecei a andar e adorei. Como eu tenho feito, experimento e com entusiasmo consigo, né? E outras pessoas normalmente conseguem também, né? Pois, basta quererem. Sim, as pessoas adoraram na minha escola. Eu cheguei lá e disseram que adoraram muito o meu vídeo e tal. E as pessoas que eu conheço também disseram que gostaram muito. Inspiradoras são também as palavras de Silvia Silva, a mãe de Tiago. Descreve com emoção o percurso singular do filho numa história real, capaz de ilustrar a mensagem da campanha Sem Pena. Quando eu soube que ele era assim, o primeiro sentimento que eu tive foi: o Tiago tem que ver muita gente e tem que ser visto por muita gente, porque eu nem sequer sabia qual era o futuro dele, porque inicialmente disseram provavelmente que ele nem sequer ia conseguir sentar, portanto ele monta a cavalo. Portanto, foi completamente o oposto dos primeiros diagnósticos que me deram. Por ele eu quero participar em tudo, faz natação, faz equitação, mas por ele faz tudo, porque ele gosta de fazer escaladas. Portanto, ele é assim um miúdo muito, muito radical, e para ele não há de facto limites, não há limites para o Tiago. Jogos Santa Casa. O desporto tem todo o nosso apoio.